O carro tá com um pau elétrico, que a gente não sabe o que é. Pode ser um aterramento do carro? Pode, mas eu acho que não. Caramba, o vidro tá saindo uns pedaços, ó. É um vidrão grossão. Bem grossão mesmo. É grosso pra caramba, cheio de lâminas de tipo. E tem um policarbonato aqui dentro. É policarbonato? Será isso? Acrílico? Será? Não sei, tem esse plástico aí. Será que aguenta uns tiros aí? A porta é pesada. Tem uma chapa de ferro aí dentro, de aço. Deve ter chapa no teto. Se eu fosse blindar, eu blindava tudo: coluna, teto, para-brisa. Esse para-brisa também é grosso, ó. Ó, é doido, né? Porta-mala, blindava tudo. A voltagem aí, ó. 10,70. Lá na boca dela tá chegando, mas aí dentro dela pode ser a placa, pode. Pode ser um controlador dela lá, pode. Pode ser um regulador de tensão, pode. Sei lá o que é essa placa, nesse circuito, que tem de componente. O fato é que não tá chegando pra ela a voltagem certa, não tá. Quer fazer outro teste? Vamos aqui. Para desencargo de consciência, eu testei aqui, ó, pino 1, 2, 3, 4 e o pino 16, que é esse último aqui. Positivo e negativo. E tá vindo 13 volts aqui também. Então tá chegando 13 volts na central. Tá chegando 13 volts na bateria. Tá chegando voltagem, o alternador tá gerando. Beleza. Tá chegando voltagem no módulo, tá chegando. Mas dentro do módulo, a comunicação tá errada. Pode ser o módulo. Pode ser o módulo ruim. Pode. Porque oxidou, porque mexeu, enfim. Pode ser. Como faz pra testar isso aí? Teria que ter uma pessoa que repara módulo, testar na bancada, pra ver como é que tá a situação dele. E aí o cara vai dizer, ah, tá ruim, tem como trocar, tem como reparar. Não, tem que trocar o módulo. Para trocar o módulo, tem que trocar o módulo. Como esse carro tem imobilizador, ele tem dois imobilizadores, na verdade. Uma caixa imobilizador, que é o cold, que fica piscando a chavinha ali, e o painel. Aí teria que fazer com um leitor de painel. Tem o VAG Tacho, tem outros hardwares que fazem. Chaveiro geralmente tem isso aí, que faz chave. Para codificar o módulo com o painel e o imobilizador dele. Aí resolveria. É essa questão aqui. Testado. O que eu pude testar. Até onde eu posso ir aí. Depois disso aí tem que ser um reparador de módulo. Porque às vezes fala assim, ah, troca tudo então. Troca sensor, tudo que tá dando errado aí, troca. E aí não resolve. Aí você vira o trocador de peça oficial do Brasil. Mas não resolve. Tá aí ligado, funcionando, tá até bom, lento. Eu não vou andar no carro porque não tem necessidade de andar, tá? Às vezes o cara fala assim, ah, faz um vídeo andando. Eu não vou fazer vídeo andando. Porque é um risco que eu corro andando no carro do cliente. Desnecessário. Módulo no lugar aqui, trava dele, reposto aí. Fechar a caixa. Caixinha para não molhar. Isso aqui o pessoal tinha que ter copiado, né? Tem muitos carros aí que o módulo é expostão. Acho que uma peça eletrônica teria que ser mais protegida. Essa caixinha aqui é bacana. Bastante coisa eletrônica aí, dando BO, mas vamos lá. Fechar a caixinha, chave 8. Caixinha fechada aqui, ó. Repara isso aqui, ó. M4, parafuso, 4 newtons metros mais meio. Tá? O que é 4 newtons metros? Não é nem 1 quilo, gente. É metade de 1 quilo. Menos da metade de 1 quilo. Então, se você for apertar esse parafuso aí com a tua força toda, você vai estragar. 4 newtons metros. Tá aí o aperto. Ah, quando for mudar para manual, aqui ó. O que o Sérgio falou que tem que cortar e botar atuador de embreagem aqui? Corta e aqui vem o atuador de embreagem, que é hidráulico. Já é pronto aí. Se for mudar aqui, então é câmbio. Os eixos, porque aqui é triseta, né? É lá, trisetona lá. É triseta. E aí você já muda para sistema de tulipa ou sistema de deslizante para não ter problema. Aí, embreagem, volante. Atuador hidráulico na caixa, atuador hidráulico do pedal, um pedal, né, de embreagem.
alavanca com cabos, seletores, motor de partida e vai fazer a programação aí do switch das luzes, do pedal, né, de freio e da negócio da partida também. Será que esse carro parece estar sem, porque ele está dando partida sem pisar no freio? Mas tem que ser feita essa programaçãozinha aí. Deve fazer pelo VAG também, a inserção ali, mudar para câmbio manual por causa do controle de tração que fica dando um erro. O do Sérgio teve que fazer isso aí. Ele falou que tava travando o carro de vez em quando, tava armando o controle de tração. Eu falei para ele: ah, faz a programação que eu fiz no Audi. Aí mandei para ele e fez. Tá aí, tá gerando, tá, mas não dá para condenar nada porque tem esse erro da central aí. A princípio, central. E aí, pode ser que já resolva. Fui até onde deu pra fazer. A partir daí já não é da minha função. Já excede. Tá amarrado. Do it yourself. Do it yourself é fogo. Tá aí, gente. É o que deu, né? É o que foi possível. Tem óleo. Veio rodando lá de Minas, Frutal. Vai voltar rodando. Tá lá no Paraguai agora fazendo compras. Quando você vier no Paraguai fazer compras, venha e traga a sua joia pra cá pra eu mexer nela enquanto você faz compras. Então tá aí o bicho, ele falou que você vai sair nele. Você pisa, ele sobe rotação e não deslancha, quer dizer, patinando embreagem, né? Já mostrei, acho que um Citroën fazendo isso aí. Não preciso mostrar. Eu não vou sair no carro, porque trânsito, muito carro, muita gente de fora, tem risco de acidente. Para eu testar uma coisa que eu já sei o que é. É embreagem patinando. O carro já me deu histórico de conversor de torque. Está relacionado a câmbio. Tem erro no câmbio, tem erro na central. Tem erro de voltagem, como foi visto aí. Está diagnosticado o carro, não precisa eu fazer isso aí. Ah, peraí. Mexo com câmbio automático, certo? Certo. Ah, mas você já trocou o solenoide do câmbio do A3 e trocou o óleo de câmbio, o filtro de óleo de um Passat. Aí você trocou o óleo do DSG daquele Audi. Ah, você trocou o óleo do DSG do Jetta do Sérgio. Tá. Intervenção simples. A solenoide foi até demais, né? Dá pra fazer. Mas eu não gosto de fazer. Por quê? Eu não sou especialista em óleo, em câmbio automático. E câmbio automático, eu entendo que tem que ser um cara que tem know-how de mexer e tem ferramental. Porque pode fazer uma besteira, um negocinho errado, até uma montagem errada, vai desandar e é caro. Então eu prefiro não mexer. Outra que se eu mexer num câmbio automático, ele for meu, uma coisa. Dos outros, para depois da garantia, é complicado. Principalmente o câmbio da linha Volks Tiptronic 5 e 6 marchas. Aí 5 e 6 marchas vai ser desde o Audi 99, né? Não, acho que não tinha Tiptronic nessa época. 2002, acho que começou o Tiptronic. E aí passar também a 3 e a 4, daí vai ter até aquele que é é o 09, 09A, 01M, 09G, que é o 6 marchas, que era do Golf do Sérgio e também é do Jetta 5 cilindros. Pode vir a dar problema. Então é um câmbio que, por exemplo, se bem cuidado, foi trocado, regime, tem várias coisas, que às vezes o cara dá pau no carro demais. Anda muito pesado, puxa a carretinha, isso tudo esforça o conjunto. Tanto que o Corolão, coloca no manual dele lá, não usa engate. Pra não forçar câmbio. Corolão, que não inquebrável, coloca só no manual dele. Então aí vocês vão falar: ah, mas o cara lá falou que pode. Aí tu não troca o fluido, tu exige um carro blindado, pesado, muito pesado, que ele vem com bagagem e pesado, e 200 e tantos mil rodado. Tem que ter manutenção, não tem, não troca o fluido, não dá manutenção, não troca filtro. Enfim, uma hora vai quebrar, durou muito. E se você mexe nisso aí, foi pronto. Aí, como eu tava falando que eu não mexo em câmbio automático, eu sempre recomendo o Sérgio. Não é aquele Sérgio que foi aqui, o Sérgio lá de Medianeira, GS Câmbios, que dá curso em todo o Brasil.
E ele é bom nesse negócio. Ele é o métier dele, é o know-how dele, é isso aí. Então eu recomendo ele. Só que eu falei com ele agora, ele falou, cara, não mexo com câmbio automático de carro blindado, porque eu não posso dar garantia. O cara mexe só com câmbio. Se ele falou isso, tem algum passado aí que aconteceu algo errado, né? Sim. Então, se o cara falou isso aí, quem sou eu pra meter as caras de mexer? Jamais. Ele que mexe. Tem cara aqui em Foz do Iguaçu que mexe? Tem, mas eu não conheço o serviço, não posso dizer que é bom. O dele eu sei que é bom, pra seriedade, o cara é sério. Bem sério. E eu recomendo ele aqui na região de Foz do Iguaçu e Medianeira aqui. Ele é de Medianeira. Dá uns 70 km aqui. Eu recomendo ele. E eu não mexo, sempre recomendo ele lá. Já recomendo aquele Corolla que tava aqui dando tranco, recomendei pra lá. Os Audi, claro que o pessoal às vezes não vai. Às vezes não, quase nunca vai. É igual quando eu recomendo o Overspeed pra remapear a central. Os caras nunca fazem. Só o João que fez. Então, eu recomendo porque eu conheço o serviço do cara. Se o cara vai chegar e vai falar assim, ó, vai tirar uma amostra de óleo e falar assim, ó, cheiro de composite da embreagem. Tá ruim o disco, vamos abrir. Aí vai abrir e falar assim, ó, corpo de válvula ruim. Certeza. É, bomba ruim. É, kit embreagem ruim. É, solenoides ruins. Filtro, óleo, no fim da história, tudo novo. Isso se tiver que a coisa quebrada lá dentro. Conversor de torque, tudo novo. Aí quanto que deu? Ah, vamos importar as peças. Aí fica o carro esperando importar a peça. Vai chegar, cai na alfândega, 60%. Puf. Ah, quanto que ficou no fim da história? 6, 7, 8, 10 mil. Vamos fazer. Fechou. 10 mil. Tem um Passat Variant vendendo aqui em Foz do Iguaçu, manual. 99, tá? Mesma carroceria, mas 99. Esse aqui é o 2003. Ou é 2. Enfim. E o cara quer 8 mil nele. Eu comprava um Passat Variant. E ficava andando no Passat Variant. Que eu acho muito mais bonito. Enfim. E tem um motor, né? Dá pra usar o motor lá. O motor tá... Tá bom, ele que fez, tá rodando. Enfim, eu faria isso. Ah, dá pra comprar fazer o swap? Dá, mas vai gastar aí um swap desse carro aí. O Sérgio gastou, acho que foi 3 e pouco. Vai gastar uns 3, 4, até 5 mil. Mas também, câmbiozão estando revisado, né? Porque ferro velho não abre câmbio, tá? Igual eu abro aqui, não abre. Se for fazendo ferro velho vai te cobrar aí de mão de obra, geralmente cobra uns R$700, dão até o guincho. Mas a de peça aí, eles vão te cobrar uns 3 e pouco aí, se eu não me engano. Ei, espírito, lá. Tudo que eu falei ali, uns 3 e pouco. Uns 3 e pouco, com 700, 4, 5, fechando no 5. E dão garantia de 3 meses. 3 meses não é muito tempo, você roda se der problema. Ah, botou, o câmbio não tá cantando. Por exemplo, eu mandei uma Parati Turbo uma vez lá. Ah, tem um câmbio, tem. Trocou, cobrou R$700 só, da Parati. O câmbio da Parati custa R$300. Então ele tá ganhando mais R$350, fora que ele pegou o carro desmontado. Beleza. Montou e veio, falei, ó. Esse câmbio tá cantando, pode trocar. Trocou de novo, resolveu. Só que montou tudo errado. Chega aqui, eu tenho que reconferir a montagem dos caras. Mas beleza, fez. Um desse a três, então. Do passar vai ser 3, 4, 5 mil, vamos dizer. Pra fazer o swap todo. Ah, teve um áudio aqui, um áudio novão, que era do cara lá da Bahia, até que ele tava indo pra São Paulo, tá? Ele vivia aqui. Eu mandei ele arrumar o câmbio lá na Medianeira. Eu não sei se ele foi lá, eu sei que ele fez o swap. E botou e ficou feliz. O swap do câmbio do aquele A3 que o Sérgio tinha era um swap do câmbio do Golf SR. Era muito curto, era ruim. O Golf dele novo aqui, o 2.0, ele já fez um swap com 2.0. Aí já é mais longo. Então tem câmbio. Que câmbio que vai dar nesse carro aqui no passar? Vai dar câmbio de AP? Até dá, mas é uma adaptação maluca. Mas dá. Querer. Mas é mais fácil do GTI 16 válvulas Gol. Do A4. Do passar, eu acho que a 6 também saiu com esse motor. Não sei. Aí tem que ver que vai compartilhar a carroceria aí e botar. Então tá aqui o carro, vou entregar. Fiz o que pôde ser feito, o que foi pedido. E tá aí.